vídeo de hoje, eu nasci um pequeno lobo. E eu nasci de dentro de um ovo. Como assim? Mas apareceu um monstruoso Godzilla. E ele queria me pegar. Ele não queria que eu ficasse adulto de jeito nenhum. E eu tive que fugir dele. Mas ele não desistia de vir atrás de mim. Ele, por várias vezes nesse vídeo, tentou me caçar e me devorar. E se eu quiser sobreviver, eu terei que enfrentar grandes desafios e grandes predadores até me tornar o lendário Lobo de Fogo de Três Cabeças para enfrentar o Godzilla Monstruoso. Será que o Godzilla Monstruoso me caçou? Ou será que eu consegui derrotar ele? Tudo isso e muito mais na aventura de hoje. E aqui estamos nós! E eu estou dentro desse ovo. Mas espera aí, eu já sei que espécie eu vou ser. E não é certo eu nascer de um ovo, porque eu vou ser um lobo. Como assim um lobo nasce de dentro de um ovo? Tem algo estranho aqui, que é isso, hein? Por que será que eu vou nascer dentro de um ovo? Porque você é burro. Eu tenho quase certeza que não é por causa disso. Que é isso, hein? Tisha, por que você acha que meu lobo vai nascer de dentro de um ovo? Burrice. É, que é isso, hein? Então vamos lá, né? Vai, lobinho! Nasça, lobinho! Nasça! E podem ver que não é um ovo normal. É um ovo de fogo! Com certeza o nosso lobo não vai ser um lobo normal. Vamos ser algum lobo especial. Comente aí, que tipo de lobo vocês acham que eu vou ser? Opa! Vocês ouviram esse rugido? Eu não sei o tipo de lobo que eu vou ser, mas eu sei que terei que enfrentar grandes perigos e grandes desafios. Opa! O ovo está quebrando! Então vamos lá! A câmera se afastou! Isso significa que estamos nascendo! Então vai lá, lobinho! Quebra esse ovo, lobinho! Quebra! Um lobo nascendo de um ovo. Essas coisas vocês só vão ver nesse canal. Então se inscreva aí, que é isso, hein? E deixa o like se já for inscrito. Opa! Estou nascendo! Quebra, quebra e nasci! E meu Deus! Olhem isso! O nosso lobo brilha! Realmente somos um lobo especial! Opa! Depois desse rugido eu perdi o meu brilho! Peraí, que criatura foi essa que rugiu? Eu perdi até o meu brilho! Vamos sair do vulcão o mais rápido possível! Porque o vulcão é lar de criaturas muito perigosas e poderosas! E com certeza elas vão querer me caçar! Deve ser uma dessas criaturas perigosas que estão rugindo por aqui! Então vamos, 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 vamos! Entrei dentro da terra, super normal no Ark Bug Evolved. Pronto, eu tenho que sair do vulcão. Essa é minha primeira meta, sair do vulcão. Porque se eu ficar aqui no vulcão, provavelmente eu serei devorado por alguma criatura gigante e perigosa. Meu Deus, vocês ouviram esse barulho? Tem alguma coisa gigante por aqui. Peraí. Tem alguma coisa gigante aqui embaixo. Opa, deixa eu chegar perto pra ver. Meu Deus, olha ali. O que que é isso? Ele olhou pra mim. Vocês viram isso? Meu Deus, meu Deus, o que que é isso? Ele tá botando fogo em tudo. Olha isso, meu Deus. Opa, ele tá olhando pra mim. Opa, o que que ele tá me encarando? O que que você tá fazendo? Que é isso, hein? Meu Deus. Meu Deus, ai, minha tela ficou vermelha, ai, e eu pulei na direção dele, ai, nossa, tá tudo pegando fogo, e olha ali, eu estou um pouco paralisado de medo, ele tá me encarando, o que que você quer, Godzilla? Opa, que é isso, hein, que é isso, hein, meu Deus, ai meu Deus, ele tá tentando me acertar, ai, corre, corre, ele tá tentando me acertar, corre, Richard, corre. Ah, eu tenho que fugir daqui. Eu tenho que sair do vulcão. Eu falei pra vocês, o vulcão é perigoso. Ai, ele tá pra cá. Nossa, tá tudo pegando fogo. Ai, eu não consigo passar por aqui. Oi, ele fez um muro de fogo. Eu não consigo passar. Opa, ele tá bem ali. Ai, essa queda é muito grande. Eu não sei se eu sobreviveria. Ah, é melhor não tentar. É melhor não arriscar. Ah, eu vou arriscar passar pelo fogo. Ai, ai meu Deus. A queda aqui é muito grande. Ai, eu tenho que fugir daqui, senão ele vai me pegar. Vai, Richard, pensa em uma maneira de sair. Pula! Ufa, consegui. Ai, ele tá ali rugindo. Corre, Richard, corre! Opa,
Olha ele ali me encarando. Me deixa em paz, Godzilla. Ah não, ele vai de novo jogar o poder de fogo. Corre! Ai, ai, minha tela tá vermelha! Nossa, eu tô vivo! Nossa, mas eu tô muito fraco. Mais um golpe é meu fim. Corre, Richard, corre. Eu tenho que conseguir fugir daqui. Ai, olha ele ali, olha ele ali. Nossa, ele quer me pegar. Por que será que ele quer tanto assim me caçar? Eu não fiz nada pra ele. Ah não, ele vai usar a explosão de fogo. Ai! Corre, corre, corre. Vai, Richard, foge, foge. Ai, pula. Vai, eu tenho que fugir pra água. Ai, ele tá vindo. Meu Deus. Meu Deus. Cadê? Meu Deus, corre. Nossa, ele pulou aqui. Corre, Richard, corre. Ai, pula da água. Eu tenho que sair do vulcão. Vai, mergulha, mergulha. Mergulhei. Ah, não, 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 não. Ai, minha tela tá ficando muito vermelha. Nossa, minha tela ficou vermelha, mas eu acho que eu sobrevivi porque eu tô debaixo da água, né? Aí a água apagou um pouco o fogo dele. Mas será que ele acha que eu fui caçado? Às vezes ele tá pensando que eu fui caçado. Mas olha isso, a água está pegando fogo. Nossa, eu preciso respirar. Eu preciso respirar, eu tô ficando sem oxigênio. Nossa, eu preciso respirar rápido. Ai, olha quem tá ali. Ai, já mergulha de volta, senão ele vai me pegar. Agora vamos atravessar o oceano. Após muito tempo atravessando esse lago, eu acho que finalmente eu estou saindo. Nossa, finalmente estou saindo do vulcão. Nem acredito, estou tão perto. Nossa, deixa eu ver o Godzilla. Olha ele lá, ele tá lá parado me encarando. Será que ele tem medo de água? Opa, peraí. Peraí, ele tá entrando na água? Peraí, será que ele vai vir me pegar? Meu Deus, ele tá entrando na água. Ele tá vindo atrás de mim. Meu Deus, ele tá vindo mesmo. Olha ali. Ele tá entrando. Ele entrou completamente. Nossa, ele está chegando. Rápido, Richard, rápido. Eu tenho que sair dessa água rápido. Ah, não, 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 não. Ai, olha ali, ele vai matando dele chegando perto. Meu Deus, ele está aqui perto. Vai, Richard, sai da água. Richard, rápido. Eu preciso sair dessa água. Eu preciso sair dessa água. Vai, Richard, sai dessa água. Ah, não. Será que vou ser caçado? Será que é o meu fim? Nossa, ele está chegando. Não. Vai, mergulha, mergulha, mergulha. Ai, meu Deus. Ele tá jogando o poder de fogo dele, mas tá pegando na parte de cima da água. Isso, Richard, foge. Ai, ele tá vindo. Não. Pronto, pronto, saindo da água. Agora foge. Corre, ele tá vindo. Pula, Richard, pula, pula. Nossa, o lobo pulando, ele fica mais rápido. Então vamos usar disso. Vamos usar a velocidade do lobo pulando. Pula, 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 pula. Nossa, olha a nossa velocidade pulando. Ai, mas ele tá vindo, ele quer me pegar. Me deixa em paz. Após muito tempo fugindo e pulando igual um coelho, eu ainda não fugi dele. Olha ele ali, ó. Corre! Agora sim, após algum tempo fugindo e pulando igual um coelho, eu consegui despistar ele. Olhem isso. Eu consegui fugir, mas eu ainda estou ouvindo os passos dele. Isso significa que ele está vindo atrás de mim ainda. Mas, se eu quiser sobreviver e crescer e ter a chance de me defender dele, eu preciso de alimento. Eu preciso caçar alguma coisa o mais rápido possível para eu poder começar a crescer e a evoluir. Então tá, Richard, vamos ver se eu acho alimento. Comentem, vocês acham que eu irei achar alimento? E vocês acham que mesmo se um dia eu chegar a evoluir, eu terei chance de lutar contra esse Godzilla? E ele é de uma espécie completamente diferente que eu nunca vi antes. Comentem que espécie vocês acham que é esse Godzilla. Vamos ver se meus inscritos conhecem bem sobre espécies de Godzilla. Eu acho que vocês conhecem bem, então comentem aí que espécie de Godzilla é essa. Opa, eu ouvi alguma criatura poderosa rugindo ali na frente. Mas eu estou com tanta fome, mas tanta fome, que eu não vou fugir do rugido. E sim, eu irei na direção dele, porque eu preciso de alimento. Eu preciso de alimento urgente, então vamos lá. Opa, olha aqui na frente, olha aqui na frente. Tem um alossauro, ele não me viu ainda, que eu estou escondido aqui. Opa, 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 eu acho que ele me viu? Você me viu, alossauro? Não, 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 ele não me viu, deixa eu dar o ré. E comentei, será que eu irei vencer um alossauro? Eu sou apenas um filhote de lobo. Ah, mas eu sou um filhote de lobo que nasceu no vulcão. Eu não sou um filhote normal. Toma, mordida, alossauro. Ah, toma, toma, toma. E venci. E me alimentei.
Meu Deus! Eu cresci! Eu já estou praticamente um lobo adulto! E olha que eu me alimentei apenas de um dinossauro! Apesar que o dinossauro era gigante, não é verdade? Eu cresci bastante, mas não é normal um lobo crescer tão rápido assim. Deve ser porque somos um lobo nascido do fogo, nascido do vulcão! E provavelmente vamos evoluir para alguma coisa muito poderosa. Agora deixa eu farejar para ver se eu acho mais alimento. Então vamos continuar nossa viagem. Vamos atrás de mais alimentos. Opa, pera aí. O Godzilla tá ali. Meu Deus, ele me encontrou. Corre, corre, que eu acho que ele não me viu ainda. Eu vou conseguir fugir. Vai, rixa de fogo. Ai, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Ai, foge pra cá, foge pra cá. Vamos fugir pra cá. Opa, ele não me viu, ele não me viu. Ele tá me farejando, ó. Opa. Isso mesmo, vai embora. Não tenho medo não, hein. Que é isso, hein. Pera aí, eu tenho medo sim. Que é isso, hein. Opa, tá, vamos fugir, vamos fugir, vamos fugir. Agora eu preciso achar mais alimento. Mais cedo ou mais tarde, esse Godzilla vai me encontrar. E tomara que eu esteja pronto para a batalha quando ele me encontrar. Após muito tempo de viagem, eu encontrei um local seguro. Eu encontrei esse lago. Esse lago tem peixe aí dentro pra gente se alimentar e bastante água pra beber. E o melhor de tudo, que esse lago é escondido no meio da floresta. É impossível o Godzilla me encontrar aqui. Pelo menos eu acho. Opa, espera aí, eu voltei a brilhar. Tem algo estranho acontecendo comigo. O que que tá acontecendo? Eu estou brilhando novamente. Que é isso, hein? O que será que está acontecendo? Eu evoluí para uma nova espécie de lobo. Nossa, vocês acharam essa nova espécie que evoluímos mais bonita? E somos maiores que o antigo lobo também, e provavelmente mais fortes. Opa! Será que o Godzilla vai me encontrar agora? Será que minha evolução chamou a atenção dele? Comentem aí, eu tô ouvindo os passos. Será que o Godzilla está vindo pra cá? Opa! Opa, olha ali em cima! Ele me encontrou! Que é isso, hein? Meu Deus! Corre! Ai, corre! Meu Deus! Corre! Ele encontrou meu esconderijo! Corre! Ele não pode me pegar, ele não pode! Eu ainda não evoluí para uma forma forte que eu possa derrotá-lo! Comentem aí, vocês acham que eu irei evoluir para alguma forma poderosa e irei derrotar ele? E olha ele, ele tá vindo atrás de mim. Corre, Richard, corre. Vai, Richard, corre. Olha ele, ele está chegando. Me deixa em paz. Ah, não. Quando eu evoluo, eu chamo a atenção dele. Quando eu evoluí lá, meio que ele sentiu minha presença e conseguiu me encontrar. Nossa, e quando eu evoluir para minha forma final, provavelmente ele vai me encontrar também. Ah, vai, corre que ele tá chegando. Corre. Ai, pula. Pula para ativar sua super velocidade. A nossa super velocidade vem quando pulamos. Meu Deus, olha isso, ele tá quebrando tudo, foge, Richard. Eu preciso achar um local seguro, urgente. Eu não quero ser caçado pelo Godzilla, eu não quero. E por que será que ele tanto quer me caçar? Por que será que ele quer me devorar desse jeito? Nossa, eu tinha achado um lar tão bom, um lar tão seguro, não é verdade? A gente tinha lago, a gente tinha peixes para se alimentar, a gente tinha um lugar seguro e escondido. Mas quando eu evoluí, ele conseguiu me encontrar. Mas parece que ali na frente, ó, tem construções antigas, sabem? Eu vou tentar me esconder nessas construções antigas. Nessas construções antigas, eu vou ter aonde me esconder e aonde morar. Opa, e olha ele lá, olha ele lá! Ele tá me encarando. Opa, pera aí, ele tá começando a andar. Eu acho que ele parou pra descansar. Corre! Tá bom, eu tenho que chegar logo nessas construções aqui da frente. Vai ser o único jeito de nos escondermos e nos protegermos até evoluirmos. Nossa única chance de sobrevivência é nos esconder nas construções que tem ali na frente. Então vamos lá. Eu estou chegando nas construções, eu estou chegando. Vamos atravessar a ponte. Opa, corre, Richard. Estou chegando nas construções, estou chegando. Cheguei! Cheguei nas construções. Aqui dentro eu tenho certeza que eu vou estar seguro. Mas espera aí! Eu cresci de repente!
Olhem o tamanho que eu fiquei! Será que aqui vamos estar seguros e protegidos? Eu acho que sim. Eu vou aproveitar e vou deitar aqui um pouco e descansar. O ruim é que eu cresci, eu estou bem maior que antes. Opa, vai ficar bem mais fácil dele me encontrar desse tamanho, né? Opa, eu tô ouvindo uns rugidos diferentes aqui. Tem algo acontecendo. Tá bom, eu preciso me esconder. Eu tô com medo. Não, vocês também estão com medo e apreensivo? Dá medo saber que tem um Godzilla perigoso tentando nos achar para nos devorar. Nossa, e o nosso esconderijo não é tão bom assim. Opa, tem alguma coisa aqui. Será que ele me encontrou? Mas eu não evoluí. Não é para ele me encontrar. Opa, olha esse rugido. Tô com medo. Não. Tá bom, peraí, eu tenho que me esconder mais ainda. Olha aqui embaixo. Opa! Ele tá por aqui. Vocês estão ouvindo? Ai, ai, ele tá perto, eu tenho que me esconder. Olha, aqui embaixo tem um túnel. Eu vou me esconder aqui debaixo. Pronto. Opa, vocês estão vendo essa coisa? Tem fogo, tem alguma coisa explodindo. Olha ali atrás, fogo ali atrás. Ele tá destruindo essa construção. Ele deve estar sentindo nossa presença. Nossa, mas eu estou escondido aqui nesse túnel. Será que ele vai me achar? Opa. Eu tô ouvindo os passos. Opa, peraí. Que luz é essa aparecendo no meu peito? Parece que eu vou evoluir. Ai, eu preciso sair dessa caverna. Ai, eu tô evoluindo. Eu evoluí. E eu me tornei um cachorro gigante de três cabeças. Agora eu sei porque eu nasci no vulcão. Agora eu entendi. E olha ele passando. Eu acho que ele sentiu minha evolução. Ele tá vindo pra batalhar. Ai, será que eu estou pronto pra batalhar com ele? Eu não sou tão grande, não é verdade? Ah, mas vamos tentar. Eu não vou mais fugir. Eu cansei de fugir. Ele quer batalha. Ele vai ter batalha. Quer saber? Eu mesmo vou atrás dele e vou atacá-lo. Ah, eu vou pegar você. Então vem, Godzilla. Vamos batalhar. É, ele chegou perto de mim em grande estilo. Será que eu irei vencer esse confronto? Ou será que eu serei devorado? Porque eu acho que ainda não estou adulto. Ah, mas eu não vou fugir. Eu irei tentar vencer. Desistir jamais. Tá pronto pra batalha? Comentei, eu irei vencer sim ou não? Não, eu duvido que você vai vencer. Ah, Rex, se eu vencer eu te mordo. E se eu perder, você me morde, combinado? Que isso aí? Comentem, vocês acham que eu irei vencer ou irei perder? Será que eu irei morder o Rex ou o Rex irá me morder? Comentei, mas que a batalha se inicie, eu sei que eu vou vencer. Opa, o que que ele tá fazendo? Meu Deus! Ai, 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 eu tô muito machucado. Ai, eu não consigo me mexer direito. Ai, o que que você vai fazer? Não! Ai, eu estou em meio a chamas, eu tô muito fraco. Ai, mas eu vou te pegar, Godzilla. Ai, eu estou chegando, mas esse fogo tá me atrapalhando. Ai, eu vou te pegar, Godzilla. Eu não sei se eu vou vencer, comentem aí. Vocês são o time Richard ou time Hackers? Pera aí. Parece que ele tá carregando um super especial. Eu tô paralisado. Não! Ele me derrotou. Eu acho que ele me venceu porque eu não estava adulto ainda. Será que eu iria evoluir mais e iria ficar mais poderoso? Comentem aí. Ah,
Ele só me venceu porque eu não estava totalmente adulto e não tinha evoluído para minha forma final. Porque eu acho que eu iria evoluir muito mais. Ele me perseguiu e me caçou por medo de eu evoluir para alguma coisa que eu acho que poderia vencê-lo. É, eu iria evoluir mais. Ah, mas nunca saberemos porque ele me caçou. Se vocês querem que eu tente de novo, comentem. Mas esse foi o vídeo. Agora fiquem com esses próximos vídeos épicos do canal. Espera, Richard. A mordida. Que papo é esse, Rex? Ah, até o próximo vídeo. E não se esqueça de se inscrever. Que aí, se você assistiu até agora e ainda não se inscreveu, se inscreva aí. E se já for inscrito, deixa o like. Tchau, tchau.